pedal de Covas do Monte para as Covas do Rio. Luxo! Luxo! É luxo! Coisa mais linda, meu. Coisa mais linda. Coisa mais linda. Depois de um belo almoço no restaurante de onde o morto matou o vivo, nada melhor do que uma tarde de off-road, soft, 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 aqui pelos estradões de São Macário. Isto é um luxo. Só disto. Só disputando é que podemos opinar. É uma maravilha. E a moto, digamos que a T7, é uma moto ideal para isso. Digam lá o que disserem, que a moto tem um peso alto, tem uma sensibilidade alta, e não sei o que, não sei o que mais. Opa, desculpem lá. Para quem vem de uma DF6,5, que eu venho, e digo-lhe, esta moto é Mercedes-Benz, a não dizer um Porsche no fora de estrada. Ainda hoje, de manhã, o comprovei. E estou com pneus de origem, né? Com o Scorpio, Pirelli Scorpio. Portanto, nem sequer com pneus de off-road estou. Estou com os pneus, pá, maioritariamente de estrada. E tenho, claro, piso seco, estamos a falar piso seco, sim senhor. Piso molhado, ok, a conversa é outra, mas o piso seco, Deus abençoe, tem aqui moto que está mais cansada. E é uma boa moto, é uma boa moto, olha isso, é uma boa moto, segura, equilibrada. Pá, uma pessoa, apesar do peso, responde bem. Pá, é uma moto muito, muito, muito equilibrada. Eu estou muito satisfeito. E até tinha a moto à venda e já tirei de venda. Não quero vender esta moto. Esta moto vai ficar para o museu. Trilhos do Xisto? Trilhos do Xisto, é verdade. É. Olha para isso. Depois tem umas baixas, tu em segunda, fazes tudo, enquanto que na DR é primeira, muitas vezes, não é? E vais ali, esta moto mete segunda, terceira, no monte, faz tudo, e às vezes eu comigo estou em quarta e quinta, nos estradões, claro. Oh, agora, claro que, pronto, eu sou um gajo lento, fora de estrada. Não tenho vergonha nenhuma em dizê-lo. Sou um gajo lento no fora de estrada, não sou um gajo rápido, não sou um piloto extremo, não. Mas também eu não ambiciono ser mais difícil. Sou um gajo
gosto de fazer fora de estrada, mas cuidadoso. Não gosto de andar aí, pronto, não sou um pró, não. Para mim, a moto chega muito bem. Os pneus de estrada, os pneus de Pirelli Scorpion, em piso seco, volta a referir, piso seco, são, opá, desarrasco, pronto, desarrasco. Claro que penso aqui com os meus MT21, estou habituado a usar na DR, e isto, pronto, mas vocês estão aqui a ver a descida, e a moto controla-se muito bem, não tem grande stress. Agora, claro que se vocês são pilotos prós, que gostam de acelerar, entrar nas curvas a derrapar e tal, pronto, se calhar isto já é difícil, já estamos a falar de outra conversa. Mas eu que sou um gajo lento, não tenho problema nenhum em dizer lento, ó, sou lento, vamos embora, isto é o melhor, é o André aí. Calocho! Olá, Calocho! Eu costumo fazer o outro track à volta e este aqui eu nunca fiz, mas opa, isto é do melhor que há, meu.